Começa agora o programa do Superior Tribunal de Justiça. Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Kátia Gomes e o STJ Notícias está no ar. No programa de hoje você vai ver enviada ao STF investigação sobre compra de respiradores pelo Consórcio Nordeste. CRM deve indenizar vítima de abuso sexual em consulta feita por médico com problemas de saúde mental. E mais: crime de ameaça motivado por ações de divórcio e de pensão alimentícia para os filhos tem pena maior. O STJ Notícias começa agora. O Superior Tribunal de Justiça enviou ao Supremo Tribunal Federal investigação sobre compra de respiradores pelo Consórcio Nordeste realizada no início da pandemia da Covid-19. A decisão monocrática é do vice-presidente da corte, ministro Og Fernandes. Mais informações com a repórter Jéssica Castro. O inquérito sigiloso foi instaurado para investigar possíveis crimes na contratação direta pelo Consórcio Interestadual de Desenvolvimento Sustentável do Nordeste, de uma empresa supostamente sem qualificação técnica, para fornecer 300 ventiladores hospitalares que auxiliariam no combate à pandemia da Covid-19, no valor de 49 milhões e meio de reais. No âmbito do Superior Tribunal de Justiça foram deferidas medidas cautelares para aprofundar as investigações. Devido à existência de autoridade com foro por prerrogativa de função à época do caso, foram definidas a quebra de sigilo bancário, telefônico e telemático, além de diligências de busca e apreensão. Agora, o vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, observou que estão pendentes a análise do material apreendido e o relatório da Polícia Federal sobre as provas, além de ter sido solicitado mais prazo para a elaboração do relatório conclusivo. Mas, conforme apontado pelo Ministério Público Federal, não há mais competência do STJ para o inquérito, por não haver atualmente nenhum investigado com foro por prerrogativa de função. Por isso, o ministro Og Fernandes encaminhou o inquérito ao Supremo Tribunal Federal para que seja avaliada a existência de autoridade com foro que determine a competência do próprio STF. Também em decisão monocrática, o vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, não admitiu recurso extraordinário contra a córdon, que afastou o direito de arena para juiz de futebol. Os sindicatos de árbitros do Rio de Janeiro e São Paulo tentavam levar para o Supremo Tribunal Federal a discussão sobre a suposta violação do direito de imagem dos juízes na transmissão de partidas de futebol. Para os sindicatos, os árbitros devem ser caracterizados como atletas profissionais e, dessa forma, também teriam direito ao recebimento das verbas pela exploração de imagem nas partidas. Em abril do ano passado, a quarta turma do STJ negou o provimento ao recurso especial em que os sindicatos pediam o reconhecimento do chamado direito de arena aos árbitros nos jogos transmitidos pela TV Globo, Globosat e TV Record. No entendimento da turma, contudo, na transmissão dos jogos, o objetivo das emissoras não é explorar a imagem de juízes e auxiliares com fins lucrativos, mas sim dos atletas e do jogo em si. O colegiado também entendeu que o fato de uma categoria profissional ter sido beneficiada com o direito de arena não autoriza o judiciário a estender o benefício legal a outras categorias. No recurso extraordinário, os sindicatos argumentaram que o direito de arena é um direito fundamental e que o STJ teria dado interpretação à lei Pelé divergente das normas constitucionais. Porém, o ministro Olga Fernandes considerou que eventual ofensa à Constituição, se houvesse, seria Complexa ou indireta, não legitimando a interposição do recurso. Outro recurso extraordinário que teve negado seu envio ao STF envolve o questionamento do Ministério Público Federal contra a revogação da prisão preventiva de Monique Medeiros. Ela é acusada da morte do próprio filho Henri Borel no ano de 2021. O vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, considerando não haver tema essencialmente constitucional, negou o recurso extraordinário do Ministério Público Federal contra a decisão que concedeu a corpus para Monique Medeiros, acusada da morte do próprio filho, Henri Borel, para que ela pudesse aguardar o julgamento em liberdade. Monique teve a prisão preventiva determinada logo após a morte do menino, em março de 2021. Posteriormente, o juiz de primeiro grau ordenou a soltura dela. Mas o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro restabeleceu a prisão. Em agosto do ano passado, ao julgar a Corpus ajuizado em favor de Monique, o então relator no STJ, ministro João Otávio de Noronha, entendeu ser possível revogar a prisão cautelar devido ao término da instrução do processo e da ausência de razões concretas para a manutenção da medida. Para o relator, não seria tolerável manter a prisão apenas com base no clamor público ou na gravidade do crime. A decisão que concedeu a Bescorpos foi mantida em setembro pela quinta turma e o Ministério Público Federal entrou com recurso buscando submeter o caso ao Supremo Tribunal Federal. O MPF alegou que fundamentos adotados pela Justiça Carioca foram desconsiderados e que a comoção social gerada pelo caso seria sim razão para a manutenção da prisão de Monique. Mas segundo o ministro Og Fernandes, o debate diz respeito a exame de artigos do Código de Processo Penal, que mesmo que fossem violados, seria apenas de forma indireta, o que não justifica o encaminhamento dos autos ao Supremo Tribunal Federal. O ministro negou ainda a admissão do recurso do pai do menino Henry, Leniel Borel de Almeida Júnior, entendendo que Leniel, que atua no processo como assistente de acusação, não tem legitimidade para interpor recurso extraordinário contra a decisão concessiva de habeas corpus a segunda turma decidiu que conselho regional de medicina deve indenizar mulher vítima de abuso sexual em consulta médica durante a adolescência de acordo com o processo o profissional que realizou o atendimento padecia de moléstias psíquicas gravíssimas a turma negou o provimento ao recurso especial de um Conselho Regional de Medicina que buscava não ser responsabilizado solidariamente pelo pagamento da indenização obtida judicialmente pela mulher que, na adolescência, sofreu abuso sexual cometido por um médico durante consulta motivada por dor de garganta. Em primeira instância, o município para o qual o médico trabalhava e o CRM foram condenados a pagar de forma solidária 120 mil reais pelos danos morais e uma indenização por danos materiais em valor a ser apurado. O Tribunal de Justiça manteve a condenação de ambos, mas alterou a divisão proporcional da responsabilidade pela indenização, em dois terços para o município e um terço para o conselho. Em recurso especial ao STJ, o CRM alegou que não está entre as atribuições do órgão exigir atestado de sanidade física e mental para o exercício da medicina e que eventual providência só por meio de denúncia por violação do Código de Ética Médica, o que, segundo afirmou, não teria ocorrido no caso. Mas, para o presidente da Sociedade Brasileira de Direito Médico e Bioética, Raul Canal, o papel do CRM é sim de fiscalizar o exercício ético da medicina. Chegar ao CRM alguma notícia de uma prática médica antiética, seja por uma denúncia de um paciente ou de uma autoridade, ou até mesmo o CRM tomar conhecimento de ofício que houve um exercício antiético da medicina, ele deve instaurar uma sindicância. Se na sindicância houver indícios de infração ética, instaura-se um processo ético profissional. O relator, ministro Francisco Falcão, apontou que, de acordo com as informações do processo, o médico havia demonstrado comportamento fora dos padrões profissionais antes de se inserir de forma definitiva na atividade, tendo sido expulso de duas residências médicas. Para o ministro, partindo do princípio de que um conselho profissional busca também a prevalência de profissionais registrados com condutas éticas, não é possível superar a conclusão do TJ a respeito da conduta omissiva do Causal e do efetivo dano suportado. É válido aumentar a pena do crime de ameaça quando o homem tenta intimidar a ex-esposa para que desista de buscar na justiça o divórcio e a pensão alimentícia para os filhos. Esse entendimento foi firmado pelo colegiado da quinta turma do STJ. A repórter Marina Campos tem os detalhes. Pode ser um gesto, por escrito ou falado durante uma discussão. Ameaçar alguém é crime previsto no Código Penal. E a pena para esse crime pode ser aumentada ou diminuída pelo juiz, dependendo da motivação. Segundo a advogada Marili Quadros, a vulnerabilidade da mulher em situações de término de relacionamento deve ser levada em consideração no julgamento. É fundamental que o juiz entenda é, que a mulher ela não é uma vítima de um crime qualquer. Ela é, é, é uma vítima pela sua própria condição de mulher, num crime praticado dentro de um ambiente doméstico. Ou seja, muitas vezes esse crime não tem testemunhas. Né? Ou muitas vezes a testemunha é o próprio filho do casal, ou filhos do casal. Então as testemunhas também estão numa situação de vulnerabilidade. Então é preciso que o Poder Judiciário, e aí em especial os julgadores, é, avaliem também esse contexto e durante o processo, inclusive na fase de dosimetria da pena, levem em consideração tudo que foi dito pela mulher. Em um caso julgado pelo STJ, os ministros da quinta turma entenderam ser válido o aumento da pena de um homem que foi condenado por ameaça à ex-mulher. Para que ela desistisse do divórcio e da fixação de pensão alimentícia em favor dos filhos. De acordo com o processo, o casal manteve união por mais de 15 anos, mas estava separado fazia um ano. Ao saber dos processos com pedidos de divórcio e pensão, o ex-marido teria ameaçado matar a mulher por não aceitar o fim do relacionamento nem a obrigação de arcar com os alimentos. O homem foi condenado pelo crime de ameaça a dois meses e dez dias de detenção. Na primeira fase da dosimetria da pena, a juíza avaliou negativamente a circunstância judicial dos motivos do crime e fixou a pena base em dois meses o dobro do mínimo legal. O Tribunal de Justiça de Goiás manteve a condenação. No habeas corpus dirigido ao STJ, a defesa alegou que os elementos que justificaram o aumento da pena seriam inerentes ao tipo penal. Ao manter a condenação, o relator ministro Ribeiro Dantas considerou que, estando devidamente motivada a elevação da pena base, não há ilegalidade a ser corrigida pelo STJ na via do habeas corpus. Ele também considerou legal o fato de a pena base ter passado para dois meses em razão da valoração negativa de uma única circunstância judicial, quando a jurisprudência considera ideal o acréscimo de um oitavo para cada circunstância negativa aplicado sobre a diferença entre as penas mínima e máxima. Na terceira turma, os ministros restabeleceram sentença que condenou o Cruzeiro a pagar 300 mil reais por indicação de atleta para empresa que administra carreiras esportivas. Saiba mais com a repórter Michele Chiapa. No caso analisado, o diretor geral de futebol da base do Cruzeiro Esporte Clube firmou um termo de compromisso com uma empresa que gerencia a carreira de atletas profissionais, mesmo ele não tendo poderes para representar o time em contratos. Por meio desse termo de compromisso, a empresa indicou ao Cruzeiro um jovem atacante em contrapartida ficaria com 30% do valor a ser recebido pelo clube em caso de futura negociação do atleta, mas segundo a empresa, o clube vendeu 50% dos direitos econômicos sobre o jogador pelo valor de 3 milhões e meio de reais para o clube de regatas Vasco da Gama. Por isso, em 2011 ajuizou uma ação de cobrança. O juízo de primeira instância Condenou o Cruzeiro a pagar 300 mil reais à empresa. No entanto, o Tribunal de Justiça de Minas Gerais reformou a sentença ao entender que o diretor-geral de futebol de base, à luz do estatuto social do clube, não poderia representá-lo na assinatura do termo de compromisso. No STJ, a terceira turma deu provimento ao recurso especial da empresa e aplicou ao caso a teoria da aparência pois considerou que o diretor geral atuou em nome e no interesse do clube, gerando proveito econômico. O relator, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, ressaltou que ficou evidenciado por parte do Cruzeiro uma atitude contraditória. Manifestamente contrária à boa fé, uma vez que busca impor a terceiro a observância de norma prevista em seu estatuto social, a qual ele próprio negou observância em negócio jurídico que lhe gerou proveito econômico. Com a decisão, o clube mineiro terá de pagar 300 mil reais à empresa. Prorrogação de vista não será mais incluída em pauta no STJ. Entenda! Pedidos de prorrogação de vista não serão mais incluídos na pauta das sessões de julgamento. A medida, que vai valer para todos os órgãos julgadores do STJ, busca evitar transtornos para advogados e partes, pois a inclusão em pauta apenas para pedido de prorrogação da vista pode passar a impressão de que haverá a retomada do julgamento no dia da sessão, com a apresentação do voto vista. De acordo com o regimento interno do Tribunal, o ministro que pede vista dos autos durante o julgamento tem de envolver o processo em até 60 dias, prazo prorrogável por 30 dias, mediante requerimento ao respectivo colegiado. E o STJ Notícias está chegando ao fim. Não esqueça que você pode acompanhar outras decisões e informações do Tribunal da Cidadania no nosso canal do YouTube, nas redes sociais e nas plataformas de podcast. Até a próxima. Tchau, tchau.